Olá, que a paz de Jesus e dos bons espíritos invada os nossos corações neste momento. Que a serenidade do Evangelho, que a tranquilidade da mensagem de Jesus repouse em nossos corações, auxiliando-nos em mais um dia terreno. Que alegria em podermos iniciar o pão nosso de cada dia, que particularmente tem me ajudado muito. Quando vai ao ar, todos os dias, eu ouço, eu reflito, faço uma análise, como que era o pão nosso há um ano atrás, como é o pão nosso no dia de hoje, e procuro a cada dia trazer uma mensagem fiel ao Evangelho, ao Espiritismo, ao postulado de Allan Kardec. A nossa meditação desta semana, parte da semana, é sobre familiares difíceis. Quem de nós não tem um familiar difícil? Quem de nós não tem situações embaraçosas no dia a dia? Olha o que André Luiz nos fala hoje, pelas mãos de Chico Xavier, contido no livro Sinal Verde. Não tente se descartar dos parentes difíceis, com internações desnecessárias em casas de repouso, à custa de dinheiro, porque a desvinculação real virá nos processos da natureza, quando você houver alcançado a quitação dos próprios débitos ante a vida maior. Como é que nós podemos lidar com a questão dos lares de idosos? Uma situação é quando a pessoa precisa de um acompanhamento 24 horas, de uma ajuda ostensiva, às vezes já está com um problema grave a nível neurológico, psicológico, às vezes nem reconhece a si, nem ao meio em que está, precisando de um acompanhamento que sabemos que não poderemos dar. Esta é uma situação extrema, mas não é o que leva muitas pessoas a colocar o pai, a mãe, os avós num lar de idosos. O que leva, na maioria das vezes, é a falta de vontade de cuidar daqueles que cuidaram de nós, porque a esposa não gosta da sogra, porque o marido não gosta da sogra ou do sogro. Em outros casos, colocam o pai e a mãe nesses lugares para interditá-los e ficarem com o dinheiro que lhes pertencem. Fato é que as justificativas que se usam são as mais comovedoras, as mais emocionantes, mas quando vamos olhar o fundo que levou aquilo, é o egoísmo, é o orgulho na maioria das vezes. Eu não concebo, eu não entendo como que nós podemos descartar, por mais que eu tive uma infância difícil, por mais que eu tive uma mãe difícil, um pai difícil, descartar num lar de idosos, ficar meses sem visitar. Na pandemia era o comum, não é? Não vou visitar. Primeiro que no auge, em 2020, realmente não podia, não tinha vacinação, não tinha nada, realmente não podia. Mas quantos não usam até hoje a pandemia? Eu não posso visitá-lo, eu não posso visitá-la. Quantos não são internados, passam alguns meses, falecem. Não é porque chegou a hora de muitos, não. Muitos falecem de desgosto, de tristeza. Então eu fico imaginando, não é? Se Jesus ensinou a fazermos aos outros o que gostaríamos que nos fosse feito, será que depois de uma vida toda de trabalho, eu gostaria de ser colocado num lar com pessoas que eu nunca vi na minha frente? Tomar banho com pessoas que eu nem conheço, estar num ambiente que eu tenho que seguir a regra dos outros, que eu vou dormir com pessoas que eu não tenho a mínima afinidade, porque o meu filho ou a minha filha não me quer em casa? Depois de toda a renúncia, sacrifício, eu confesso que esta questão eu tenho muita dificuldade em entender. Não sei se foi pela minha criação, não sei se é pela visão espírita, mas eu confesso, respeito, cada um é dono das suas ações, mas eu confesso ter muita dificuldade para compreender o que leva um filho
estando um pai com saúde, uma mãe com saúde, a colocar no lar de idosos. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.